bonitos, tudo bom com vocês? Eu sou o Hades, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu quero comentar um pouquinho sobre a internet que está zoando um joguinho que está concorrendo ao jogo do ano. Eu quero dar minha opinião sobre isso. E não só zoando, mas eu vi muita gente criticar a escolha desse jogo e tal. De uma forma até construtiva, assim, mas de fato tinha muita gente criticando esse jogo em questão. Você já deve imaginar qual é, mas vamos começar o vídeo. Deixa seu like aí, se inscreve, que a gente fala dele. Vambora! Então, o jogo em questão é o Stray, né? Eu vi muita gente reclamar do Stray estar concorrendo entre os melhores jogos do ano, né? A lista saiu do The Game Awards, que é o maior, a maior premiação, existem outras, né? A galera sempre foca mais naquele ali, fica sempre mais de olho ali no The Game Awards. Então, dependendo das escolhas, aparecem umas coisas que a galera quase nunca concorda. Sempre tem um joguinho que a galera fica bolado, né? Fica meio bolado. Um desses jogos aí foi o Stray. Qual que eram os candidatos? Quais são os candidatos ao jogo do ano? É o Elden Ring, o God of War, o Horizon Forbidden West, Plague Tale Innocence, o Xenoblade Chronicles 3 e o Stray, tá? E o que acontece, né? Muita gente tá reclamando o Stray porque ele não, tipo, ele não é o jogo do mesmo nível dos outros jogos que estão concorrendo ao jogo do ano ali. Primeiro que ele é um jogo indie, então isso meio que já conta um pouquinho o fato dele não conseguir concorrer à altura com a maioria dos jogos ali, tá? E segundo, é que muita gente não acha que o Stray é um jogo tão incrível, tão bom assim, para poder concorrer na categoria de melhores jogos do ano, tá? E eu vou dar um pouquinho minha opinião do porquê que eu acho que ele está aqui, porque ele entrou aqui, o que, que o The Game Awards está fazendo ali com algumas premiações, pelo menos. Então, né, se a gente for olhar as premiações anteriores do The Game Awards, a gente nota que a maioria dos anos, acho que só teve um ano aí que não aconteceu isso. Acho que foi o próprio 2019 que o Sekiro ganhou. Em que eles sempre tentam incluir um jogo indie pra competir. Então teve um ano que o Celeste concorreu ao jogo do ano. Teve o outro lá do The Last of Us, acho que foi 2020, né? 2020 o Hades concorreu ali e era um jogo indie. Ano passado, por exemplo, a gente teve um jogo indie que ganhou, né? Que foi o It Takes Two. Então a gente tá... Ele mais ou menos, eu não sei se esta é a ideia, né? Mas mais ou menos todo ano eles estão incluindo um joguinho indie ali para poder concorrer a jogo do ano. E eu acredito que eles fizeram a mesma coisa esse ano. Aqui eu tô vendo que o único que não teve de fato assim, né, dos recentes, um jogo indie concorrendo, foi o de 2019, que dos concorrentes, o menorzinho aqui, era o jogo da Obsidian, que era o The Outer Worlds. Que, tipo... É o que chega mais perto da menor empresa aqui em questão de orçamento. Mas a Obsidian, eu não sei se a gente pode considerar os jogos da Obsidian como jogos indie. Eu não sei, cara. Eu sei que não é uma empresa muito grande assim, né? Ela tem projetos muito legais e ela existe, tipo, já há um bom tempinho. Ela existe desde 2004 ali, né? Existem vários jogos que ela trabalhou, mas ela não é uma empresa muito gigante não, tá? Então, talvez dê pra gente considerar, né? Que The Outer Worlds... era de uma empresa meio que pequena, mas não dá pra chamar talvez de indie não. Mas enfim, né, mas a gente consegue ver que nos outros anos a gente teve isso, teve Celeste concorrendo, que era um jogo indie muito bom, teve o Hades, que inclusive em muitas outras premiações, esse é o The Game Awards, ele ganhou do The Last of Us Part 2, que era um jogo extremamente forte, e o Hades pra mim foi um dos melhores indies que competiram dos jogos do ano aqui, né. E aqui agora a gente chega de volta no The Game Awards de 2022, onde... o espaço que foi dado pro jogo indie foi do jogo Stray. E aí, ele mereceu pelo menos esse espaço de um jogo indie dentro da categoria? Então, eu vou dar minha opinião agora sobre isso. Vale lembrar, gente, que eu tô falando aqui, eu não sei se isso é uma regra, tá? Se eles de fato querem colocar um jogo indie ali. Mas eu acredito que essa foi a ideia por trás, inserir um jogo indie ali. E dos jogos indies desse ano, quem foi escolhido acabou sendo Stray. E é meio plausível a gente entender o porquê disso. E o porquê que eu acho que ele, inclusive, vai ganhar a categoria de indie. Tá? Se a gente for ver os jogos indies que estão concorrendo, eu votei, por exemplo, no Sifu, que eu gostei muito do Sifu. Foi um dos melhores jogos pra mim. Eu gostei mais do Sifu do que o próprio Stray, por exemplo. É, mas, se a gente for ver os jogos indies desse ano, eles estão muito, tipo, no mesmo nível de qualidade. Não tem nenhum muito absurdo. Tipo, teve um ano que tinha Celeste e The Messenger. Eles eram muito acima da maioria dos outros indies que estavam concorrendo. Teve ano, por exemplo, que a gente teve jogos como o Hades concorrendo na categoria de indies. E o Hades é um dos melhores jogos já feitos aí, cara. É um indie muito incrível. Tanto que eu falei, ele competiu muito direto com o The Last of Us Part 2 pra mim, tá? E se não tivesse The Last of Us Part 2, eu acho que seria ele que levaria o GOT.
Eu acho, pelo menos. Esse ano, se a gente for analisar os jogos indies que estão aí, né? Cult of the Lamb é um jogo muito legalzinho, mas é isso, é um jogo legal, divertido, bem feitinho. Mas não é um indie masterpiece que vai ser lembrado no topo dos indies, por exemplo. Neon White, mesma coisa, né? Eu não cheguei a jogar o Neon White, mas pelo que eu vi a gameplay dele, é um jogo também indie bem feitinho, legal. Sifu também é um joguinho indie muito legal, tem um nicho dele diferente, né? Tem uma dificuldade muito elevada, mas um jogo muito legalzinho, tem seus probleminhas e tal, né? Em questão de câmera, etc. É um joguinho também muito bem feito, mas não é um jogo que a galera fala, putz, é um dos melhores indies da história. Não entra na categoria melhor indies da história. O Stray, a gente vai chegar nele. O Tunic, basicamente uma coisa, meio inspiradinho ali no Zelda, tá? E também um joguinho muito bem feitinho e tal, mas também não uma... Mas também nada muito fora de padrão, sabe? E a gente tem o Stray, que também ele entra nessa mesma questão pra mim. Que ele entra mais ou menos nesse mesmo nível dos competidores. Ele é um jogo bom, mas ele não é um indie masterpiece, tá? Eu gostei bastante de jogar o Stray. E é, tipo, hoje em dia mesmo, se você falar que o Stray não é tão legal assim, vai aparecer uma galera querendo te matar, basicamente. Vão querer pegar um pedaço de ferro pra ir pra cima de você. Porque meio que não pode falar mal do Stray, tá? Mas o Stray, ele é um jogo legal, mas ele não é um jogo épico, ele não é um indie masterpiece, ele não supera, por exemplo, esses indies aqui da lista. Ele tá basicamente concorrendo, pra mim, no mesmo nível que esses jogos dessa lista. O que que aconteceu com o Stray? O Stray, né, além da desenvolvedora fazer, ali a Annapurna fazer um negócio muito legal, que era pegar o dinheiro e converter pra caridade dos animaizinhos, por exemplo, que era uma parada muito da hora... A jogada de mestre daqui foi colocar um gatinho como protagonista. E isso hypou a galera de uma forma incrível, tá? Mas, basicamente, o avatar, o molde do personagem, né? O personagem de Stray carrega todo o resto do jogo nas suas costas. Porque se a gente adaptasse... Faz um exercício mental aí. A gente adaptasse pra uma criatura que não fosse um gato, vamos supor. Sei lá, vou inventar uma parada aleatória. Uma criatura caiu na Terra, alienígena e tal... Não parece muito um gato e tal, mas é pequeno e etc, e corre ali pelo mundo. Mano, não teria nem 10% do que teve a atenção que o Stray teve. Isso porque se a gente tirar o gatinho, o mundo, o resto, a jogabilidade do Stray, é algo muito simples, é algo muito normal. Né? A progressão, o level ali, design, alguns trechinhos ali, não é nada demais, não é nada muito absurdo, né? É um joguinho feito, como eu disse, um jogo legal, um jogo bem feitinho e tal. Mas ele não tem nada de muito incrível se você tirar o gatinho, né? Então, o Stray, o gatinho carrega o negócio todo nas costas ali. Ele arrasta maravilhosamente. Mas é um jogo legal. Eu gostei bastante do Stray. Ele me viciou bastante do início ao fim. É legal pra quem ainda tem gato jogar e tal. Mas se você fizer uma análise fria do Stray, com o que eu tô fazendo aqui, uma análise fria, o Stray não é, tipo, acima dos indies que estão concorrendo com ele. Ele não tá ali. Ele tá no mesmo nível, tá? Mas, o que aconteceu? Cara, não sei se vocês estavam na internet ou se vocês ficaram mais vidrados aí. Não sei se vocês estavam na internet ou se vocês ficaram mais vidrados aí na semana que lançou o Stray. Mas, basicamente, era, sei lá, 70% da internet de jogos aí, da galera de jogos, só falava de Stray. Print de Stray, imagem de Stray, mostrando várias coisas que o gatinho fazia, etc. Blá, blá, blá. Então, o Stray, ele mexeu muito com o público em geral. Ele chamou muita atenção do público em geral por causa... do gatinho, tá? E aí eu entendi que esse foi o fator decisivo, inclusive deve ser um fator decisivo pro Stray ganhar a categoria de melhor indie do ano, tá? Que eu acho que ele vai vencer, embora minha torcida esteja pro Sifu e o Cult of the Lamb, que eu gostei bastante, tá? Eu acho que o Stray de fato vai ganhar o jogo do ano, porque, diferente desses jogos, o que que torna eles diferentes? A recepção que o público teve, a hype que teve, o tempo que esse jogo ficou sendo falado em relação aos outros jogos daqui. Então essa é a maior diferença do Stray. Eu acho que isso fez, inclusive, ele ser selecionado como um indie para ser escolhido em a categoria dos melhores jogos do ano. E o porquê que eu acho que ele deve ganhar a categoria de melhor indie do ano. Tá? Essa aqui é a teoria que eu tenho do Stray. Então, tipo, por isso que tem muita gente zoando o Stray, tá ali. Mas eu acho que também teria muita gente zoando se fosse um outro jogo aqui dessa categoria de indie concorrendo a jogo do ano. Porque eles são muito nivelados e ele teria uma discrepância em aparecer concorrendo no jogo do ano. Qualquer jogo que você pegar aqui, você imaginar ali na lista de jogo do ano. Você imagina e falar, pô, por que esse jogo tá aqui? Porque não é nenhum indie desse ano, é algo absurdo como a gente teve alguns anos passados. São indies bons, mas não são indies, tipo, sei lá,
um nível acima de alguns índices que aparecem por aí. Então, esse aqui é o porquê que isso tá acontecendo, né? Eventualmente acaba tendo a zoeira da galera, aí tem aquela galera que zoa também pelo fato do Stray não estar no console, né? Ou por, às vezes, outros motivos. Mas eu vi muita gente de forma ali mais construtiva mesmo também achar bizarro o Stray estar concorrendo, tá? Eu entendo o porquê. Pensando, né, nessa linha de raciocínio que eu fiz aqui, eu acredito que é por causa disso. Mas enfim, deixa aqui nos comentários o que vocês acham disso. Inclusive, joga o Stray, tá? É um jogo legal. Embora não, eu falei que ele não seja tipo um indie high top, tipo Hades e tal. Ele é um joguinho muito gostosinho de jogar. No início eu fiz, você vai jogar ali, pum, pum, acabou. Você fala, creme gostosinho, acabou. É isso, Stray, tá? Mas se você jogar os outros indies, você vai ter esse mesmo feeling, tá? É isso que eu quero chegar. Então, basicamente é isso aqui. O raciocínio por detrás da escolha do jogo do ano. E tem gente bolada, mas faz parte da vida, né? Nunca ninguém concorda 100% com a lista. É normal. E também eu não acho que você tem que deixar de jogar ou de gostar de um jogo porque ele não tá na lista, porque ele ganhou ou deixou de ganhar. Também isso não faz o menor sentido. O jogo do ano pra mim é só uma brincadeira, uma diversãozinha, sabe? Sei lá, é tipo assistir um amistoso de futebol. É legal, você vai torcer porque você gosta ali. Mas acabou. É isso, entendeu? É isso, meus queridos. Eu fico por aqui. Um grande beijo, um abraço, um beijo no popô. E até a próxima.